Náutico! Alô, torcida alvirrubra. Estou desejando aqui aos aniversariantes do dia que Deus os abençoe, dê muita saúde e felicidade a todos vocês. E também pedindo e desejando que o torcedor se inscreva nesse programa, porque é um programa que traz boas notícias, né, sobre o Náutico, e com certeza isso aí vai só engrandecer a esse programa. Então, todos, um abraço e felicidade. E vamos escrever aí para que vocês possam estar atualizados sobre o Náutico. Valeu, um abraço. Náutico! Vamos cantar o hino do Náutico, hit de samba, simbora! Banda pura paixão! Da união, a união de duas cores mágicas, nasceu a força e a raça. Vermelho de luta, branco de paz, quem olha não esquece de amar. Na união de sete letras mágicas, ele é um vencedor. Nasceu o time que canta, que manda e desmanda, que faz o nosso cara. Na união de duas cores mágicas, nasceu a força e a raça. Vermelho de luta, de paz, quem olha não esquece jamais. União de sete letras mágicas. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Tropical FM. Náutico! Náutico!